Salve, salve, rapaziada. Tamo indo ali no festival da Curuçá, beleza? Festival ali do Barba e do Marcelinho. Tamo encostando. Hoje foi dia de votação, teve que votar de manhã, né? Manhãzinha. E aí agora já tamo indo lá pro festival, hein? Pelo que eu tô olhando aqui, mano, tem muito pipa. Porque quando eu cheguei lá na escola, tinha muito pipa passando em cima, mandado. E eu olhando aqui, ó, né? Já tá chegando na Curuçá, hein? Olhando por aqui, mano, muito pipa mandado também. Ah, poxa. Que vamos. Como é que fala? Fala sobre o evento. Sobre o evento, caralho. Você não sabe que aqui no campo, tal, você não sabe falar assim? Vem aqui, você é mudo também. Eu nem conheço aqui. Não, o cara falou você, não falou eu? Aqui no campo do Bosta, hein? Vai, aí, ó, vai. Continua, vai. Curuçá, aniversário do Marcelinho e do Barba. Estamos comemorando. Meu, muito pipa, mano. Muito. Galera, encosta, vai ter queima de fogos aí. Vai ter premiado, pipa premiado também. E aí, Marcelinho? E é isso aí, rapaziada. Quero convidar todo mundo para comparecer aqui no nosso evento, no nosso aniversário, meio do Barba. E prestigiar, rapaziada. Bora que bora. Bora! Isso aí. Pra cima! Vamos! É isso aí! Aí, rapaziada, o primeiro já mandado aí, ó. Se você GoPro também, para poder fazer uma chipa. Vamos ver se eu vou conseguir gravar alguma. Alguma coisa shapeando, que eu sou um ruim de shape, hein, mano. Meu louco, Deus. Olha o pretão aí, ó. É? Não leva não. Olha. Pode deixar ali, peraí. Não vai mexer não. Olha lá, os caras ficou tal. Vai, deixa não levar não, pô. Os caras ficou tal, hein. Escapou, na verdade. Vai, desce. Quem tomou um caldo aí na frente? Vai derrubar, vai. Não, viado, por que você puxou pra baixo? Ave Maria. Abre no meio agora, abre no meio. Ave Maria. Passa só pela viola. Agora eu quase no estirante. Ó. Aí, todo mundo abrindo. Já quente. Deixa isso. Guarda aí. Aí, mais um aqui, ó. Oxe, foi o próprio cara aí. Vamos ver se os caras conseguiram abrir. Pra meu pai do pé. O avô tá quebra, a minha quebra, todas as vezes vai quebrar primeiro. Aí, eu ia falar, isso se apaga. Nossa! Nossa! Ai, passa, não, para agora! Olha essa cor aqui desse vivo aqui. Florescentão. Olha a estrela. Da hora. Estrela. Tô, deixa lá. Muito louco. Tem um rosa mandado aqui em cima, ó. Agora é mais importante. Olha a estrela. Eu quero raviola, estrela no saco. Olha a outra aqui, ó. Alguém pegou laranja, rapaziada, lá atrás, ó. Pegaram lá atrás. Opa! Opa, tá na mão. Tá na mão. Aí dos caras ali, ó, ele apagou e escapou bem aqui perto. Bora, Lioque! Bora, mano! Vamos! Papai, papai! É nóis! Tá na xepa aí, filho! Tá de boa? É lógico, olha o seu aí também! Aí, porra, aí o porta-mala aí, tudo papai! Bom? Tá de boa? Ah, falei que ia te trombar o dia! É papai. Nóis, pô! Bora pra xepa! Bora, mano! Olha lá, rapaziada! O cara já parou um, vai tentar parar o outro. Vamos ver. Ou ele tá fugindo da linha. Ui, passou perto, hein? Passou perto esse, hein? Rapaziada, olha esse daqui mandado. Olha. Se tiver com linha, eu vou tentar pegar aqui, hein? Ah, poxa. Da hora, mano. Olha. Olha o tamanho desse vivo aqui mandado. Esse nem dá pra ir na xepa, rapaziada. Ó, o PP, ó. Porque vai muito longe. Deve ter um monte de gente atrás, né? Aí não dá, não. Eu já sou bom de réu, né? Aí com muita gente, então. Aí, ó. Tá vindo um aqui lotadaço, hein? Será que eu consigo pegar esse, rapaziada, ó? Ele é... Dá nem pra ver o desenho. Ah, alguém tá parando pela linha, velho.
Aí não, aí tem que ajudar nós, né? Tá levantando a linha, ó. Cortar a linha, rapaziada. Ah, beleza. Se ninguém aparece aqui, dá, hein, rapaziada, pra nós pegar, ó. Só que o pessoal vai pegar lá do outro lado. Tô vendo a linha dele, rapaziada. Peguei, rapaziada. Primeiro do dia, hein? Deixa eu fugir que o cara quer vir cortar, hein? Só pra tirar aqui rapidão. Mó força do caramba. Dois aqui grudados. Dois grudados? Não, mas eu vou ter que abaixar esse. Vou quebrar aqui. Pode quebrar. Aí os dois grudados aí, ó. Ó. Aí, rapaziada. Tá na mão, hein? Aí, ó, preto. Aí, ó. Tá na sua linha, olha o meu, bagunça, bagunça. Olha lá, vai passar o verdinho, ó. Ó. Passou o verde. O verde já foi, ó. O daí tá isoladão. Tamanho dessa raviola. E não é só um não, é três, ó. Mas olha isso. Olha. Gigante. Alguém já apagou. Ih, apagou os dois, ó. Aí é bom demais. Ó. Rodou. Vai escapar nunca mais, ó. Mais um na direitinha aqui, ó. Mas tá muito alto, rapaziada, os pipa. Vamos escapou. Aí, rapaziada, ó, o cara apagou o gigantão aqui, ó. Eita, nossa. Gigante. Aí, rapaziada, ó, pipa gigantão aí que veio mandado, que os caras falaram, ó. Da Rafa Pipeira. Ah, ela tá lá embaixo, ó. Aí sim, hein. Olha, rapaziada, mais um lá em cima, lá, ó. Gigantão. Aí, ó, o barulzão veio. Ai, passa. Apaga o barulão, não. Checulinha. Vermelhão, ninguém vai pegar nunca mais, ó. Pegou a altura já. Tinha que vir mais baixo, as pipas aí dava. Ai, meu olho. Aí, rapaziada, o barulzão. Deixa eu ver se tem alguém pra parar ele. Ninguém. Ninguém, rapaziada. Então é nosso momento, hein. É o nosso momento de pegar o barulhão, hein. Ó. Se eu enxergar a linha dele. Mano, meu olho tá ardendo agora, velho. A linha dele aqui, ó. Ah, meu réu quebrou. Ah, não, rapaziada. Meu réu quebrou, mano. Ia dar pra pegar, velho. Peguei o verde. Ah, molecote, caramba. Aí, o Barba pegou isso aí também. Aí sim, hein? Olha lá, mais dois, ó. Ah, os caras querem o malvadão, ó. Ah, apagou o vermelhinho. Aí sim, hein? Aí tem uns tipo bonitão demais também no alto, hein, mano. Os papel da hora. Ah,
lá, galera. Subindo ali pra ajudar pra você ir lá. Olha lá, ó. Vai. Tem alguma linha aí? Ó o azul, ó. Ó. Aí sim. Aí sim, hein? Sei, louca, lá dois também, rapaziada. FIFA demais, mano. FIFA demais. Caralho, tirou da mão da xepa, meu. Caramba, aí sim. Aí sim, hein? Já vai pra frente, já, ó. Ele que caparou lá. Aí, rapaziada, foi tudo, hein? Ai, caramba, quebrou meu helmo. Joga aí, joga aqui, ó. Ali aqui, ó. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Pega, pega, pega. Aí, aí, aí. Só puxar, só puxar. Aí, ó. Ah, o cara vai tirar o verde da sua linha, ó. Vai não, vai não. Ai, que azar, meu. Caramba, já é a segunda vez que quebra o helmo. Segunda vez. Ó, aqui, ó. Tá logo com um na linha, ó. Cadê o Léo? Aí, Léo, na mão, Léo. Léo, olha lá, ó. Vamos ver, agora vai. Já vai, já vai. Já vai. Agora vai. Sai, sai. Não, Fabinho, correu. Para, Popó, para. Não, não é possível, não, mano, que não cortou. Não cortou ainda, mano. Caralho, Uria. Olha lá. Embolou tudo. Ah, o cara cortou ele. O cara cortou ele. Foi tudo, lá, o seu bom. Olha lá, mandando aqui, ó. Olha a laminadinha que da hora. Vai, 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 vai. Vem, vem. Ô, Breno, Breno. Tá muito alto. Não tá com linha, é esse mesmo. Ah, mano. Olha a linha aqui, ó. Ah, passou. Passou. Ah, você pegou a outra linha. Vai, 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 vai. Baixa, baixa. Aí, deixa qual que é. É do orelhinho aqui, ó. Vai enganchar ali. Aí, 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 ó. Aí, já baixa a quebra linha e pronto. Olha aqui, lotadaço de linha, rapaziada. Lotadaço, lotadaço. Não quebrou a cartilha. Importante velho, é bom. Aí, ó, ó. Olha. Isso agora se tu morrer com ele mesmo, tu pode ver. Alguém puxando a rabela dele. Olha lá, rapaziada. Ele tá desse jeito, ó. Ele cortou e apagou o cara desse jeito, ó. Olha lá. Olha lá, rapaziada, ó. Passando ali o cerol. Colocou rosa. Vou mostrar todo o processo, hein. Aí, rapaziada, ó, o vermelho. O vermelho tá nem vendo, ó. Ó, ó. Ah, não tá vendo, tá sim. Dá pra ter jogado na placa. Passou um. Beleza, beleza, eu vi, eu vi. Eu vi, eu vi. Tá vindo pipa pra caramba aqui atrás, ó. Aí o Laia já mandado aqui, ó. Ô, gordinho, lógico, né, filho? Vai quando a sola o cerol fatal. Ó, o preto, ó. Ó, puxão. Já foi. Afirma. Toma, eu gosto assim quando dorme. Eu. Ó, o verdinho. Ah, eu passo do meu, passo do meu. Quem jogou no meu? Jogou no meu aí, ó. Nossa! Cortou o branco. Tá, poxa! E esse daqui que apaga os três? Ai, esses caras são muito aparudo. Olha! Olha o gigantão rodando aqui, pessoal. Daí quando vem assim, mano, pra pegar é muito difícil. É, a linha já sobe já.
cara não deve ter tomado com tudo isso de linha, não. Nossa, a linha dele aqui, ó. A linha dele aqui, ó. Aqui, ó. Eita porra. Tá com a réu, tá com a réu. Rapaz, vai, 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 baixinho. Vai, vai, vai. Puxa, puxa ela. Vai, baixinho, vai, baixinho, vai, baixinho. Vai, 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 vai. Puxa ela, puxa ela. Já pega lá, já puxa, puxa, puxa. Puxa que você pegou o grandão. Vai, mano, vai, vai. Aí, mano, aí sim. Boa, vem com calma, pra não enroscar. Aí sim, mano. Ai, mano, nós errou o réu. Ô, sou muito ruim de réu, mano. Eu não taquei. Vai, baixinho, vai, baixinho. Só cuidado na hora de vir, de encostar aqui, viu, mano, porque é laminado. É laminado, hein? Por causa do fio. Nossa, o laranja vai cortar, ó. Vai, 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 vai. Vai pegar na linha, vai pegar na linha, pegou. Aí, aí, puxa, puxa. Aí, ó, tá trazendo. Ah, rapaziada. Não, ele tá rodando, tá aqui, ó. Afundou, subiu, afundou. Caramba, mano. E eu falei que ele não ia tomar relógio tudo aquilo de linha. Opa.